Vai, não vai. Agora, tá? Não, tá? Então, vai tomar aí na hora. Não vai! Você tá falando que aqui na casa. Aí, claro. Eles estão caindo. Pode ficar? Bonito radanga. Ali tá um tipo muito quente também. Vou jogar lá pra mostrar. Eu não dá lá pra você ralar, ó. Esse passando de canto.